Senhoras e senhores, um bom dia a todos. É com satisfação que a Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, recebe a todos para a cerimônia de abertura do fórum intitulado Quando o Preconceito Tem Cor, Reflexões sobre o Racismo, que é organizado pelo REPENSE, Grupo de Estudos sobre Patologização, Intolerância e Discriminação do Fórum, intitulado Pensamento Estratégico PENSES, e pelo Despatologiza, Movimento pela Despatologização da Vida. Para compor a mesa de abertura desse fórum, convidamos professora doutora Raquel Meneghello, pró-reitora de pós-graduação da Unicamp. Por favor, professora. Professor doutor Roberto Teixeira Mendes, diretor associado da Faculdade de Ciências Médicas FCM Unicamp. Por favor. Professor doutor Júlio César Hadler Neto, coordenador do Fórum Pensamento Estratégico PENSES da Unicamp. Dr. Simvaldo José Firmo, presidente da Comissão da Verdade sobre a Escravidão Negra da OAB São Paulo. Senhora Célia Zenaide da Silva, coordenadora do Grupo de Trabalho Relações Raciais do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo, subsede de Campinas. Sr. Rogério Giannini, representando o Sindicato dos Psicólogos do Estado de São Paulo, por favor. Sra. Rosângela Vilar, representando o Despatologiza, Movimento pela Despatologização da Vida. Obrigado. Professora doutora Maria Aparecida Moisés, professora titular do Departamento de Pediatria da FCM Unicamp e coordenadora do REPENSE, Grupo de Estudos sobre Patologização, Intolerância e Discriminação do Fórum Pensamento Estratégico PENSES. Os senhores podem sentar, por favor. Vou fazer aqui a leitura, então, do texto de apresentação desse tema. Este fórum, composto por representantes de movimentos de combate ao racismo, grupos de valorização da cultura afro-brasileira e pesquisadores, tem como objetivo aprofundar as discussões sobre o preconceito racial no Brasil em áreas como a saúde, a academia, a justiça e o trabalho. Vivemos em uma sociedade permeada por problemas essencialmente coletivos de ordem política, econômica, cultural e social. Problemas geradores de desigualdades que, por sua vez, contribuem para a manutenção de problemas. Uma sociedade que se constitui fundada na igualdade no plano do discurso e na desigualdade de fato. Desigualdades, principalmente por etnia, inserção social, gênero. Desigualdades escamoteadas por preconceitos que cumprem a perversa função ideológica de justificar e legitimar a exclusão na maioria absoluta das pessoas e isentar de responsabilidades todos os demais, assim como as instâncias de poder, reducionismo, determinismo genético e preconceitos. Articulam-se para tentar fazer desaparecer as barreiras artificialmente impostas ao desenvolvimento na maioria das pessoas, inclusive denominando-as minorias, para facilitar a hierarquia a ser introjetada. Assim, um homem de pele de cor negra é tornado apenas e irremediavelmente um negro. Desaparece todo o contexto, sua história de vida, suas emoções e sofrimentos, suas potencialidades, suas utopias e seus desejos. Desaparece tudo. Para restar apenas um negro, o racismo está alicerçado no terreno da intolerância com o diferente, afrontando o fato de que o diferente não existe. Existem diferenças entre dois seres. Marcar alguém como diferente revela muito de quem marca, como alguém incapaz de se perceber na alteridade e de reconhecer o outro como uma pessoa igual a si. Esta intolerância constitui um dos elementos fundantes do fascismo,
Porém, o racismo leva a intolerância a um grau extremo de negação na condição humana de uma pessoa cuja pele seja de cor negra. As pessoas com pele de cor negra sempre sofreram e continuam sofrendo discriminações e agressões em todos os campos, saúde, justiça, educação, mundo do trabalho, nas ruas e agora também nas redes sociais. Entretanto, é certo que algumas as sofrem ainda mais, como as mulheres com pele de cor negra. Se as manifestações da cultura africana sempre foram discriminadas, proibidas e até perseguidas pela polícia, caso da capoeira e das religiões africanas, um racismo despudorado surge acoplado à intolerância religiosa, com agressões violentas, muitas vezes letais, contra religiões de matriz africana e de seus seguidores. Somos todos diferentes um do outro. Somos, cada um de nós, sujeitos singulares, constituídos coletivamente, sim, mas únicos e diferentes entre todos. As diferenças não são problemas, ao contrário, são o que há de mais rico na humanidade, são as soluções. Porém, há de se distinguir diferenças de desigualdades. Diferenças devem ser respeitadas, valorizadas, acolhidas, atendidas em suas necessidades e especificidades. Lembremos de um ponto fundamental. Reconhecer diferenças só é possível entre iguais. Reconhecer diferenças me identifica com o outro. Em contraste, no terreno da desigualdade, não há possibilidade de identificação, pois nele o outro é deformado. As desigualdades devem ser radical e intransigentemente combatidas. O racismo deve ser radical e intransigentemente combatido. Este combate é de todos nós. Nós queremos agradecer aqui a presença dos senhores docentes, funcionários, alunos e demais convidados. Nós passamos à mesa, convidando para fazer uso da palavra nesse momento a professora doutora Maria Aparecida Moisés. Por favor. Bom dia a todas e todos. Eu inicio essa mesa agradecendo a presença de todos, saudando a todos na mesa e saúdo na pessoa da professora Raquel, querida amiga Raquel, representando o reitor. E eu devo dizer da minha emoção e do meu agradecimento por ter recebido do professor Júlio, da professora Adriana, um presente que foi o convite para organizar esse fórum. Então, é uma emoção bastante grande, porque eu acho que esse é um assunto que precisa ser urgentemente discutido, enfrentado, e temos todos que nos engajarmos neste combate ao racismo. Acho que a gente já sabe que a antropologia há muito tempo nos diz que todos nós somos originários da África. O planeta Terra foi povoado por pessoas nascidas na África que migraram e ocuparam todo esse planeta. Todos nós somos de origem africana. Todos. Para quem ainda duvida, recentemente, há uns 20 anos, mais ou menos, pesquisadores renomados da genética comprovaram que todas as pessoas no planeta Terra descendem de uma mesma linhagem materna em termos genéticos. Somos todos de uma mesma linhagem materna. E eles, acho que é só importante dizer que isso não quer dizer que houve uma primeira mulher e uma única primeira mulher. É que uma única linhagem se manteve na humanidade nesses milhares de anos. Todos descendemos de uma mesma linhagem materna. E eles deram um nome a essa nossa avó, bisavó, tataravó, de Eva mitocondrial. E Eva mitocondrial nasceu na África.
geneticamente somos todos africanos. Então, acho que esse fórum, ele tem também um objetivo de rendermos homenagem e pedirmos a bênção à nossa mãe África. Mas acho que, desculpe, para pedir a bênção para a mãe África, antes a gente precisa pedir perdão para a mãe África e para os nossos irmãos com pele de cor negra, que vem sendo até hoje, 29 de outubro de 2015, vem sendo massacrados, torturados, humilhados, mortos. Então, acho que esse fórum eu gostaria de iniciar com um pedido de perdão, para então poder pedir a bênção à Mãe África. Obrigada. Obrigado, professora Maria Aparecida Moisés. Ouviremos neste momento a mensagem da senhora Rosângela Vilar, por favor. Bem, bom dia a todos e todas, né, e aos colegas da mesa. Mais um dia de enriquecimento e reflexão. Está difícil de falar depois da Cida, né? Porque deu uma baqueada aqui, mas vamos lá. Bom, se a gente pensa, né, que a diversidade, a nossa diversidade é condição do humano, né, porque não temos aqui dentro, apesar de todas termos a mesma linhagem como origem, né, se a gente olhar do nosso lado, não somos iguais a absolutamente ninguém, né? Então, a diversidade, a singularidade é a maior riqueza que a gente tem nessa sociedade, né, nesse mundo que a gente vive. Né? Então, a busca pelo respeito a cada ser, né, a cada pessoa, e a negação de toda forma de exclusão, de violência, de preconceito, deve ser a busca incessante que a gente tem que fazer. Né? A cada dia que a gente levanta, saber que é mais um dia de enfrentamento. Né? E é nesse pensamento que o Despatologiza, né, o movimento pela despatologização da vida, tem se empenhado. E a gente vem buscando trabalhar em diferentes frentes de exclusão. Né? Da criança que não aprende, da loucura, das questões de gênero, das questões étnico-raciais. São essas as principais lutas, mas tem muitas outras, né? Então, acho que a gente precisa, hoje a gente tem este recorte da questão étnico-racial, mas a gente tem que lembrar que a exclusão parece que faz parte, né, da nossa característica de humano também, né? A gente é preconceituoso, acho que na origem, não sei, precisamos pensar nisso. Bom, então é um grande prazer a gente estar aqui para discutir dois dias, né, uma das formas de exclusão, que é muito intensa, né, nesse país, embora negada, né, todo mundo diz que não existe, né, o racismo, mas a gente está aí vendo todos os dias. Eu gostaria de convidar quem estiver interessado para participar das reuniões do Despatologiza, né, porque discutir exclusão, então, é a nossa missão, tá? A gente se encontra no Conselho Regional de Psicologia toda quarta, quinta-feira do mês, às 18h30, é um espaço aberto, tá? E a gente não discute só as questões étnico-raciais, mas todas as exclusões. Para encerrar, eu falo também em nome da Rede da Criança e do Adolescente. Tem meu amigo Ney aqui, que é da comissão de organização, e eu gostaria de pedir sua autorização como coordenador do grupo também, para a gente pautar esse tema para 2016, a gente tem uma reunião de planejamento mês que vem, e pautar as questões raciais em relação a crianças e jovens, porque está demais a situação, né? Então, tudo bem, Ney? Então, vamos lá. Então, gente, bom dia a todos e que esse evento nos enriqueça muito. Muito bem, muito obrigado, Rosângela. Ouviremos a mensagem do senhor Rogério Giannini, por favor. Bom dia a todas e todos. Bom dia. Bom dia. Na verdade, assim, eu represento aqui o Sindicato dos Psicólogos do Estado de São Paulo,
E na condição também de colaborador, organizador desse evento, de outras parcerias que a gente tem feito com Dispatologias e com o Fórum Penses. E esse é um tema fundamental, acho que é um tema fundamental para a sociedade brasileira, é um tema fundamental para os avanços necessários e, infelizmente, para os retrocessos que nós estamos vivendo no campo social no Brasil. E, então, acho que uma saudação muito especial mesmo à coragem, ao discernimento do Penses, do Dispatologisa, de estar enfrentando esse tema. Um tema difícil, um tema que não tem muito floreio, né? Sim, é um tema denso, né? É um tema que tem um corte profundo, não é um tema fácil, e por isso sempre a saudação daqueles que têm a coragem de enfrentá-lo. E provocado pelas falas aqui, eu queria dizer duas coisas. Interessante quando a Cida fala da África e da migração, a gente também traz o tema da migração, né? Um tema tão importante hoje. E pensando como eu pensei alto, vou pensar alto com vocês, como no processo da escravidão, essa migração forçada, né? Também vivemos outras migrações forçadas, com cara de que não, você cria confusão em alguns países, essas populações vêm, e elas vêm justamente para ser mão de obra desqualificada, mão de obra quase escrava, mão de obra. Então, tem um movimento constante que na escravatura, no modelo escravocrata tinha um, no modelo capitalista assalariado acaba tendo outro. Né? Fundamentalmente pensando que a sociedade nos divide, né, o modo de produção capitalista nos divide para dominar e nos divide principalmente para naturalizar. Né, o texto citou isso um pouco, né, essa questão de como tratar com minorias aqueles que, na verdade, estão numa situação de minorização forçada, também um jeito de ir naturalizando os processos e ir tirando e escondendo e ocultando a raiz de dominação econômica, social e cultural da composição, né, dos chamados minorias. Né? Elas são tão estranhas que até as maiorias são chamadas de minorias. Né? Assim, a população negra no Brasil é a maioria, mas é chamada de minoria. Né? Vira e mexe, a gente ouve o termo minoria se referindo a uma população. E, por fim, acho que só faria sentido o sindicato estar aqui se também a gente estivesse preocupado com essas questões, né? E ocupado com essas questões. Preocupado não, né? Ocupado. Preocupado todo mundo fica, né? Mas ocupado com essas questões. E aí eu me lembrei que, em 2012, o sindicato tomou a iniciativa de organizar só em 2012, né? Portanto, é sempre uma bênção e um pedido de perdão também que a gente faz. Um coletivo negro no Sindicato dos Psicólogos. Pela primeira vez, nós trouxemos de uma maneira, não só o tema para o debate, mas trouxemos essa população. E aí, curioso, né? Os psicólogos e psicólogas negros eram justamente os psicólogos e psicólogas que tinham vindo através dos programas de inclusão do ensino nos últimos períodos, né? Em alguns, inclusive, do movimento de formação da Uniafro, também como forma de resistência, né? Como forma de buscar a escolarização, o ensino superior, mas sem isso que foi interessante, sem nunca esquecer essa raiz e essa possibilidade de continuar transformando isso não só numa profissão, mas num lugar de, a partir da profissão, também discutir a racialidade, também discutir o racismo, também impulsionar a luta contra o racismo. Né? Então, e aí eu tinha uma frase muito interessante, é que naquele momento que se constituía o coletivo negro dos sindicatos psicólogos, a gente podia dizer que o sindicato dos psicólogos também era um sindicato negro. Né? Então, acho que isso foi por isso que a gente está aqui também, né? Como disse, apoiando,
grandes, etc., mas também fazendo a nossa parte. Eu acho que isso é, para a gente é fundamental. Eu não poderia estar aqui se a gente não tivesse construindo as possibilidades e as saídas para construindo a discussão e a possibilidade de superação disso. Do ponto de vista da psicologia, eu teria muita coisa a dizer, mas aí as mesas todas e os debates todos vão dar conta de tudo isso, e também não vão dar conta, né? A gente vai continuar discutindo, porque é uma grande discussão. É isso, muito obrigado. Muito obrigado, senhor Rogério. Convidamos para fazer uso da palavra a senhora Célia Zenaide da Silva, por favor. Bom dia a todas e todos. Bom dia. Eu saúdo aqui a minha ancestralidade, que é por conta dela que eu estou aqui hoje. Sem ela eu não existiria. Na figura da professora Raquel, eu cumprimento essa mesa, cumprimento a todas e todos que estão aqui presentes. Em nome do CRP, do GT de Relações Raciais da subsede de Campinas, eu agradeço, né, e cumprimento esta casa na figura do Fórum Penses, por ser um fórum de pensamento estratégico, pensar uma temática tão cara e trazer à baila a questão do racismo. E esse cumprimento também me estendo ao despatologista que pegou essa temática aí para trabalhar. Eu acho que pensar essa temática é nomeá-la. E aí eu penso que se a gente não nomeia, a gente não significa. Se a gente não significa, nós não damos sentido. Se nós não damos sentido, nós não cuidamos, não damos a necessária escuta e o devido cuidado. E aí eu acho que é pensar esses dois dias, as estratégias e proposta de cuidado. Convido vocês a bailar nesses dois dias sobre essa temática. Muito obrigado, senhora Célia. Ouviremos nesse momento o doutor Simvaldo José Firmo, presidente da Comissão da Verdade sobre a Escravidão Negra da OAB São Paulo. Por favor. Primeiramente, eu quero saudar e agradecer, né, toda a professora Raquel Meneghello, pró-reitor de graduação, aqui representando o reitor da Unicamp, professora Maria Aparecida, todos os demais membros aqui da mesa. Quero saudar também aos religiosos de matriz africanas que estão ali, a qual peço a minha bênção. Saudar a todos os presentes, aqui a vice-presidenta da Comissão da Verdade da Escravidão Negra da OAB São Paulo, Maria Silva Aparecida de Oliveira, que está aqui. Também a Roseli de Oliveira, que é uma das palestrantes, que é membro colaboradora da Comissão da Verdade lá de São Paulo. Dizer que é muito importante estar aqui neste momento, né? Parabenizar o Penses e a Unicamp trazer esse fórum aqui, essa discussão, né? Quando o preconceito tem cor, reflexões sobre o racismo. Isso é muito importante. Quero começar dizendo para vocês que a Comissão da Escravidão, sobre a Escravidão Negra do Brasil, sob o Conselho Federal, foi criada em novembro de 2014 e seus membros tomaram posse em fevereiro de 2016 agora, em 2015. E nós, em São Paulo, tomamos posse no dia 18 de agosto, agora recentemente. E tivemos que preparar aí, né, com nossos colegas, um relatório parcial a ser entregue no dia 1º de outubro. Agora, dia 1º de outubro. A OAB São Paulo foi a primeira seccional do Brasil a entregar no dia 1º este relatório. Nós temos OABs e comissões no Brasil que não entregaram esse relatório até agora. Qual é o nosso desafio? Qual é o nosso desafio? Quando foi criada a comissão, ela veio com três perguntas. Quais foram, por quem foram e como foram cometidos os crimes que tornaram realidade a escravização do povo negro no Brasil? Nós nunca fomos escravos.
fomos escravizados. Também nunca fomos imigrantes, porque fomos trazidos à força para esse país. Para cá vem reis, rainhas, vem reinados para cá. Recentemente, o Ministério da Justiça colocou no seu site uma propaganda dizendo, um menino negro, né, falando que todos somos imigrantes. Houve uma reação muito grande do movimento negro no Brasil. Eles tiveram que mudar essa propaganda, que nós não viemos pagar como imigrantes. É bom deixar isso bem esclarecido aqui. Viemos forçado, trazido a forças, e muitos morreram na travessia até chegar a este país. E eu sei que as mesas aqui hoje e amanhã vão discutir isso. Então, nosso papel como Comissão da Verdade é discutir os crimes, tudo que aconteceu na época da escravidão no país. Trazer à tona, isso já está escrito, e eu acho que a Unicamp tem um papel importantíssimo para isso, porque aqui é o campo do saber, tem muita coisa escrita sobre a escravização do povo negro no país. Tem muita coisa aqui escrita, e quero dizer também que Campinas já tem uma Comissão da Verdade sobre a Escravidão Negra, que tomou posse aqui no dia 26 de setembro. Que tem como presidente o senhor Ademir da Silva, pessoa muito séria, doutor Ademir da Silva, que não pôde estar presente e que logo estará em contato com vocês aqui. Então nós temos desafios muito grandes, porque os resquícios da escravidão estão presentes hoje. Se as religiões de matriz africana tinham dificuldade para professar o seu credo naquela época, os resquícios continuam até hoje, com o apedrejamento de uma menina no Rio de Janeiro, no mês de junho, e recentemente com uma casa destruída no mês passado em Goiás, uma casa. Então isso é muito importante, fora o genocídio da juventude negra, que tem tudo a ver com a escravidão lá atrás. A lei de terra de 1850, quando os quilombos estavam todos formados neste país, que o exército brasileiro foi lá e destruiu todos. E até hoje, como é que estão as comunidades rurais quilombolas neste país? A maioria estão todas praticamente sem a sua terra, sem a sua posse. Então, assim, o papel dessa comissão, esse papel que a Ordem dos Advogados do Brasil nos deu, é um papel muito sério. Lógico, né, Roseli, doutora Maria Silvia? É um trabalho difícil, porque é um trabalho voluntário, onde nós temos professores, pesquisadores, historiadores, antropólogos, sociólogos. E em São Paulo já estamos fazendo um plano de trabalho para o ano que vem, porque o trabalho se estende até novembro de 2016. E não é fácil. Por isso que nós vamos criar termos de cooperação. E Campinas vai fazer esse termo de cooperação com a Unicamp e vai precisar muito de vocês neste trabalho aqui. Porque a região de Campinas, não Campinas, essa região em volta, tem uma importância muito grande, essa cidade tem uma importância muito grande. Campinas foi uma das últimas cidades a acabar com a escravização do povo negro no Brasil. Não foi a última, mas a região, cidades no entorno de Campinas, foram as últimas a acabar com a escravidão neste país. Então, fico muito feliz de saber que aqui também tem uma comissão sobre a verdade da escravidão negra neste país. Isso é muito importante, porque este país tem uma dívida histórica com o povo negro. Dívida que muitas pessoas não se assumem, não querem assumir, governos não querem assumir. É uma briga para se ter cotas, é uma briga. Eu sei que a Unicamp tem um programa, eu não sei se é bônus, eu sei que tem um programa, que na segunda fase, mas não teme cotas mesmo nesses estados. Repito que nós temos que quebrar as correntes das universidades estaduais paulistas. Os negros têm que entrar nessas universidades paulistas. Eu sempre repito isso. Seja Unicamp, Unesp e principalmente a USP, Universidade de São Paulo, que se recusa a discutir com os movimentos negros, com próprios professores dentro da própria USP que querem, com campos que querem discutir isso. É muito importante para nós isso. E vocês, eu acredito que vocês aqui da mesa, vocês que estão aqui nos ouvindo, estão percebendo a discriminação que está ocorrendo dentro das universidades públicas aqui do estado de São Paulo.
Veja o caso de Ribeirão Preto, na USP de Ribeirão Preto. Veja o caso, que está aí no Facebook, que está em tudo quanto é lugar. As pessoas que tentaram intervir naquele momento, aquelas meninas, aquelas mulheres guerreiras, estão sendo até ameaçadas de morte hoje. Veja aqui também, aqui na Unesp, veja numa particular que é a Mackenzie, o Ege no estado do Rio de Janeiro, porque as pessoas não aceitam, não nos aceitam dentro da universidade, não nos aceitam. E aonde tem cotas, isso então, é muito difícil então de se aceitar, porque as universidades todas estaduais neste país têm cotas, menos a de São Paulo. As federais já estão instituídas as cotas, já estão instituídas as cotas. E logicamente com universidades como a Mackenzie, que tem um ProUni, que hoje a Mackenzie tem muitos negros e negras estudando, eles não aceitam, porque eu conheço pessoas que lá entraram no curso de Direito, que foram muito discriminadas no começo, que deram a volta por cima e se formaram. Então é esse o nosso papel. O papel da comissão vai ser trazer à tona a verdade. Pessoal, é o seguinte, essa verdade já está escrita aí, mas nós queremos saber o seguinte para nós mesmos. De onde viemos, não é mesmo? De onde viemos? Nós não sabemos a nossa verdade. Aqui ninguém sabe, alguém sabe? Nós não sabemos a nossa verdade. E o nosso papel, que para ser um papel do Estado brasileiro, é tentar fazer isso, para ao final entregar ao Conselho Federal da OAB um relatório completo com todas as provas precisas. Precisa para nós vermos, para a OAB ver qual o encaminhamento que vai dar. Então é uma coisa muito séria, é uma comissão que está tendo uma visibilidade muito grande no Brasil inteiro. E em São Paulo, digo para vocês que nós estamos trabalhando seriamente. Temos como relatora a professora doutora Eunice Prudente, professora da Universidade de São Paulo. Então nosso trabalho é este, é buscar a verdade, a verdade. A verdade, esta verdade que está, digo, nos livros, está na Unicamp, na USP. Ontem mesmo em contato com a vice-presidenta da OAB São Paulo, ela disse, o Estadão tem um arquivo maravilhoso, viu, Roseli? Estadão tem um, você que está com ele, tem um arquivo maravilhoso sobre a escravidão negra neste país, a escravização do povo negro neste país. Então vai ser esse o nosso papel, Descobrir a verdade, falando da verdade, trazendo a escravização do povo negro, mas com os resquícios que ela tem hoje na sociedade brasileira, que está presente no nosso dia a dia. É isso, muito obrigado. Muito obrigado, doutor Simvaldo. Ouviremos nesse momento a mensagem do coordenador do Fórum Pensamento Estratégico, Penses da Unicamp, e coordenador deste fórum, professor doutor Júlio César Hadler Neto, por favor. Bom dia a todas as pessoas presentes. Bom dia. Cumprimento os meus colegas de mesa, nomeando a professora Raquel. Eu acho que o tema, depois da Cida falar e depois do Simvaldo falar, acho que fica meio difícil falar sobre o tema. Acho que falaram, Simvaldo com muita força, né, falaram bastante sobre o tema. Eu acho que este tema é bastante oportuno. É um dos temas, acho que no Brasil, que mais saltam à vista para quem quer enxergar, né? Eu vou agradecer a Cida e também a Adriana, né? Porque esse tema, quando a gente colocou para a Cida, a gente sabia que ela ia organizar com essa competência e eu diria também alegria, porque o que ela faz tem as duas coisas, né? E vocês vão poder ver isso nesses dois dias aqui, uma coisa profunda e ao mesmo tempo alegre, né? Então, eu não vou falar sobre o tema, eu vou falar um pouquinho sobre o Penses. A maioria das pessoas não sabem direito o que é o Penses, né? Acho que a maioria das pessoas está aqui pela primeira vez, né? Penses é um órgão da reitoria, chama Fórum Pensamento Estratégico, e a ideia é fazer ações, uma das que a gente mais faz são fóruns, né? Que interligue mais a Unicamp com a sociedade. E nós temos discutido temas de interesse, que eu acho que do país, com um olhar crítico. Então, eu estava aqui escrevendo, mas acho que esse é o 17º fórum, não sei exatamente, o Penses existe há em torno de 2 anos. Então, eu vou nomear alguns fóruns só para vocês verem o que a gente tem trabalhado.
Então, o primeiro fórum que inaugurou foi o RMB, esse nome é um nome estranho, é o Reator Multipropósito Brasileiro, é um projeto do governo federal, fazer um reator ali na região de Sorocaba, que é extremamente importante pela questão de produção de radioisótopos para tratamento e diagnóstico de câncer. Né? O reator que existe no Brasil hoje, ele é muito velho, tem quase 60 anos, vai ter que ser desativado, e se a gente não constrói esse novo reator, nós vamos ter que importar esses radioisótopos, isso seria muito ruim. Nós temos dois fóruns de violência contra a mulher, então temas que também, como esse tema de hoje, fala por si. Né? Fizemos este ano já dois fóruns sobre a crise hídrica, né? Mostrando que a crise hídrica ela tem irresponsabilidade, sim, né? Nós estamos focando o Estado de São Paulo. Né? Fizemos um fórum já organizado pela CITA, despatologização, né? Que é um fórum que focou a questão dos remédios que se dá para cuidar das pessoas que são diferentes, né, Cida? Diferentes. Né? Você põe remédios nessas criancinhas aí, porque elas são ou muito excitadas ou excitadas de menos. Né? Fizemos um fórum sobre a descriminalização da maconha, que é um tema também oportuno. Né? Fizemos um fórum sobre gestão pública, essa gestão pública brasileira tão caótica e tão, eu diria que, empacada, que traz essa cultura de cartório, ela vem e atravanca o órgão público, a universidade é um órgão público que não consegue andar rápido. A gente fez essa discussão, trouxemos aqui a ministra Gleisi Hoffmann, que falou das dificuldades que o governo federal tem de tocar os projetos. Foi incrível ela falar isso. Fizemos um fórum sobre o pré-sal. Por que pré-sal? Porque o pré-sal, a Petrobras hoje está sendo tremendamente atacada, né? Mas nós não podemos esquecer que ela é uma empresa líder na sua área. Não tem paralelo que ela fez para achar petróleo a 7 quilômetros no mar. Tá? Não tem paralelo. Talvez só os Estados Unidos tenha uma tecnologia semelhante. E nós não podemos atacar a Petrobras sem esquecer a qualidade do seu trabalho. Tá? Então, neste fórum, isso foi levantado. Veio aqui o geólogo Estrela, não esqueci o primeiro nome dele, agora o sobrenome é Estrela, foi a pessoa que formou o modelo através do qual se achou o petróleo abaixo da camada de sal. Né? Mais recentemente fizemos um fórum sobre laicidade, o Estado laico, né, a questão da intolerância. Então, por esses fóruns, e todos eles com um olhar crítico e procurando, vamos dizer assim, mostrar, levantar questões polêmicas e questões que precisam ser debatidas. Evidentemente, isso, o tema desse fórum vai dentro dessa mesma visão. Né? Para terminar, só quero dizer que nós estamos sendo filmados, quer dizer, o que está acontecendo aqui, estamos sendo filmados, é no bom sentido. Tá? O que está sendo falado aqui sai na rede televisão Unicamp, e a ideia dessa filmagem é que depois, isso não só vai aparecer no YouTube depois de algumas semanas, a gente espera, porque a Unicamp é lenta em fazer os seus processos, né? Mas também a gente transcreve isso para a linguagem, uma linguagem escrita, primeiro informal, depois nós transcrevemos para uma linguagem mais de texto formal, acadêmica, e a ideia é que saia um livro ou um caderno, uma coleção, que faz parte da coleção dos fóruns Pense. Então, tudo o que vai ser dito aqui, a gente espera transformar num livro, que seria um documento do que vai ser dito aqui, que eu tenho certeza que vai ser bastante importante. Então, eu estou certo que o fórum vai ser extremamente interessante, e que a gente vai ter dois dias, vamos dizer assim, de discussões bastante oportunas e muito importantes para o Brasil. Tá? Muito obrigado. Muito bem, muito obrigado, professor Júlio César. Ouviremos neste momento o professor Dr. Roberto Teixeira Mendes, diretor associado da Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp. Bom dia. Queria cumprimentar meus colegas de mesa, a professora Raquel, o professor Júlio, aqueles que eu já conhecia, e aqueles que eu tive o prazer de conhecer hoje.
cumprimentar os que vieram assistir e participar do fórum. E acho que tem muitas coisas que a gente fica ouvindo os colegas falarem, a gente prepara alguma coisa para falar, aí a gente chega aqui, a gente começa a rever, a gente fica tudo escrevendo aqui. É. Mas então não vamos nós fazermos o fórum, certo? Eu acho que ele falou, não vou ser um palestrante do fórum. Mas como diretor associado e aqui representando o diretor da Faculdade de Ciências Médicas, professor Ivan Toro, o recado, né, que nós gostaríamos de dar, primeiro, elogiar novamente, né, as iniciativas do Penses, que já é um local de debate de questões não só polêmicas, mas fundamentais. E não há outra maneira, eu pelo menos penso assim, não há outra maneira de nós nos apropriarmos dos assuntos e dos conceitos e dos fundamentos e reconhecermos, né, os nossos aliados, se não for através de um debate desse tipo, que é a função da universidade. Não há outro lugar para se fazer uma coisa desse tipo, né? Porque aqui congregamos os pensadores, os professores, os alunos interessados, quem se interessa, esteja na sociedade civil como indivíduo, ou como entidade, ou como associação, outras associações, como a OAB, não tem um outro lugar para juntar tudo isso e conversarmos como iguais. Então, alguém que pensa as coisas aqui vai conversar com alguém que é um professor, mas nós estamos todos sob o abrigo do pensamento que servirá para o conjunto da população. Essa é a função da universidade. Então, eu queria elogiar e dizer que, nesse sentido, a Faculdade de Ciências Médicas, ela, embora seja uma faculdade que esteja mais focada no desenvolvimento e transferência e ensino do conhecimento das profissões de saúde, ela necessariamente ela está o tempo todo lidando com aquilo que se refere a vários aspectos do que se disse aqui de preconceitos, ou preconceitos, e preconceitos mesmo, e discriminação. O tempo todo, quem está estudando, ou ensinando, ou participando do atendimento na área de saúde, está lidando com o que pensa do outro. Não tem jeito, né? E, embora isso não seja uma temática pautada nos cursos, etc., o esforço da faculdade é tratar as questões que envolvem os preconceitos e a acentuação das diferenças com vistas à desqualificação, à naturalização da desqualificação. Eu acho que a Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp ela é um protagonista no desmonte, né, dessas naturalizações, isso na figura da professora Cida, mas é uma postura da faculdade, né? E nós ali na diretoria, nós somos militantes dessas causas, e nesse sentido eu gostaria também de fazer menção a um colega que nós acabamos de perder, o professor Arão Mendes Pinto, que há dois anos atrás foi homenageado por algum coletivo das mulheres negras, eu não vou saber qual foi, pelo seu empenho no desenvolvimento do conhecimento e da assistência dos problemas específicos de saúde das mulheres negras. Então, essa é a FCM Unicamp. Nós temos a nossa visão da discriminação, inclusive a discussão sobre a questão da admissão, né, da cota ou não cota, ou como promover a inclusão, né, dos alunos negros. E nós não temos quase alunos negros na faculdade. E é muito fácil para quem não é responsável
pela seleção, a faculdade não é responsável por isso. Dizer que não é ela que está discriminando, que o que discrimina é o vestibular, né? É uma coisa, é fácil, não é julgar para outro lugar. E essa discussão a gente tem muito pouco do ponto de vista institucional, mas é uma discussão que o pessoal que trabalha nos módulos de ética médica, ética, bioética e ética médica, que começa desde o primeiro ano, é uma temática que nós abordamos com os alunos. Então, quero dizer que a Faculdade de Ciências Médicas é uma faculdade engajada na discussão sobre a discriminação de qualquer tipo, mas focando também aquilo que se refere às diferenças e que demandam, né, o estudo e o atendimento de problemas populacionais específicos de populações. Então, eu gostaria de agradecer a oportunidade de nós aqui dar o nosso recado e dizer que estamos às ordens na faculdade para sermos convidados ou questionados por tudo que se refere, né, à discriminação qualquer, mas também, principalmente, com relação ao racismo. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Roberto Sol Mendes. Ouviremos nesse momento a pró-reitora de pós-graduação da Unicamp, professora doutora Raquel Meneghello, por favor. Bom dia a todos. Inicialmente, cumprimento os meus colegas aqui de mesa, os organizadores deste evento, os representantes das várias organizações. Em nome do nosso reitor, o reitor da Universidade de Campinas, o professor Tadeu, eu, primeiramente, dou as boas-vindas a todos os participantes e colegas aqui presentes, né? Falo apenas algumas palavras, serei breve, mas eu acho este evento aqui realmente mais que oportuno em tempos em que a intolerância e o preconceito resistem e ganham espaço aqui e no mundo, como temos visto aí pelos noticiários afora, em tempos em que identidades de raça, gênero e classe ainda configuram um terreno de desigualdades e conflitos, ou seja, estamos vivendo tempos realmente bicudos em pleno século XXI. Parabenizo, portanto, também o Penses por ter trazido essa oportunidade de debate aqui na universidade. É sua tarefa da universidade fazer isto. Entendo que a importância das discussões que este fórum promove é fundamental, sobretudo porque possibilita iluminar e refletir sobre o funcionamento e os limites da democracia brasileira. Eu acho que é isso que está em jogo, é isso que está em xeque aqui, né? Este evento aqui me estimula a mencionar, o próprio professor Teixeira já falou que eu rabisquei, escrevi várias coisas aqui, mas ele me estimula a mencionar, mesmo que muito brevemente, as lacunas na esfera da política e da representação política nesse campo. Nós sabemos que mudanças realmente significativas podem e são conduzidas por projetos políticos e políticas públicas. E entendo que os avanços que houve nos últimos governos para acesso da população negra a esferas antes realmente distantes são inegáveis. Mas também sabemos que são realmente insuficientes. Dificilmente esses avanços desconstroem por si referências culturais, valores e concepções dominantes que estão presentes no nosso cotidiano, no nosso cotidiano generalizado, na sociedade brasileira, que é uma sociedade conservadora no seu aspecto cultural, com vistas à transformação e à construção de referências transformadoras das condições dos indivíduos na nossa sociedade. Esse é um processo lento, árduo, precisa ser estimulado, e aqui entraria o papel dos movimentos, entram o papel dos movimentos, das organizações, dos partidos, dos representantes políticos, né? O que este fórum faz é agregar esses esforços institucionais e coletivos em uma reflexão fundamental que põe à luz diagnósticos e proposições sobre um racismo persistente. É muito difícil não ser motivada pela fala do Dr. Sinvaldo, né? que nos motivou aqui, que nos provocou a todos, né? E como ele colocou, esse é um dos temas nacionais mais prementes, não resolvidos, né? Persistentes. E ele parece, portanto, infindável, né? Não é apenas na universidade brasileira que reside tanto o problema como também a solução, no meu modo de ver. Mas é em todo o sistema escolar. Há diagnósticos que mostram que a maior evasão no primeiro ciclo da educação básica é de alunos negros, não é, Cecília? Sabemos disso há tanto
tantos anos, né? E a exclusão rege essa dinâmica das principais dimensões do funcionamento da sociedade brasileira: o mercado de trabalho, as relações sociais, as relações de lazer, o cotidiano generalizado dos indivíduos, né? Então, dessa forma, eu reitero a oportunidade desse evento, que além de promover uma tarefa inegável da universidade, que é refletir sobre isto, é uma satisfação para a Unicamp acolher este evento. Então, bem-vindo. Bem-vindos todos. Esse evento certamente vai produzir um diagnóstico e, quem sabe, proposições bem positivas. Obrigada. Muito obrigado, professora Raquel Meneghello. E, nesse momento, passamos novamente a palavra à professora doutora Maria Aparecida Moisés, por favor. Bom, a mesa agora se desfaz e, antes de se desfazer, a mesa se desfaz, inclusive a mesa, literalmente, porque a gente aboliu a mesa. A gente usa sofá. A gente usa conversa no sofá, em vez de mesa redonda. Diálogos no sofá. Mas eu só queria dizer que este evento em especial, e eu acredito que todos os eventos do Fórum Penses, só acontecem graças a Denise e a Maria Luísa. Além de todo o empenho do Júlio e da Adriana, se a gente não tivesse a Denise e a Adriana, com certeza, a Denise e a Maria Luísa, com certeza a gente não conseguiria fazer este evento e todos os outros de que eu participei. Então, obrigada, a gente encerra e eu vou... Desculpa, esqueci de dar um convite. Pode. Só encerrar? Não, não, só... É que eu vou... Aí, para não atrapalhar, né, só encerrar. Eu gostaria de dizer que nós... Falei que nós vamos dar início a uma série de seminários, audiências públicas. E o nosso primeiro seminário em São Paulo, para quem puder participar ou quiser participar ou estiver em São Paulo, vai ser dia 14, que é um sábado, na UAB São Paulo, lá na Praça da Sé 385, que terá como tema, né, a década afrodescendente, que foi instituída pela ONU. Então, nós teremos mesas na parte da manhã e na parte da tarde. Então, dia 14 de novembro, a partir das 9 da manhã, das 9 horas da manhã, todas e todos estão convidados. Muito obrigado.